Então, vamos lá. Quer vir um pouco mais pra cá? Pode vir um pouco mais pra cá. Isso, aí. É isso aí, rapaziada. Hoje aqui no programa Nacional Esportes estamos com quem? Jacaré. Esse cara foi várias vezes campeão mundial de jiu-jitsu. E ele tá pra pegar o cinturão do UFC. Tá pra lutar o UFC, correto, Jacaré? Correto. Eu tenho uma luta agora dia 28 de fevereiro, né? Vai ser no mesmo dia que o Belfort vai lutar pelo cinturão dos médios do UFC, né? E se eu passar por essa luta aí, que é provável que eu passe, eu tô preparado pra passar. Serei o próximo a lutar pelo cinturão dos médios do UFC. Jacaré, vamos primeiro começar pelo jiu-jitsu. Como o jiu-jitsu chegou na sua vida? Foi através do meu irmão. Eu me mudei para Manaus com 15 anos. E 16 para 17 anos eu fui treinar jiu-jitsu por causa do meu irmão mais velho que treinava, né? Então aí, quando eu pisei no tatame, eu descobri que aquele esporte tinha que me acompanhar pelo resto da minha vida. Então eu me dediquei ao máximo e rapidamente consegui ganhar muitos campeonatos e futuramente eu fui campeão mundial durante algumas vezes. Da onde veio o Jacaré? Onde ele nasceu? Qual a cidade dele? Então, eu sou capixaba de nascença, certo. Nasci no Espírito Santo, mas eu fui radicado em Manaus, me sinto um amazonense também. É impossível falar de onde eu sou sem dizer que eu também sou um amazonense de nascença, né? Porque eu falo que eu sou de nascença, apesar de ter nascido no Espírito Santo, sou um canela verde amazonense, né? Uma mistura muito louca. Agora, Jacaré, do jiu-jitsu pro UFC, como isso entrou na sua vida? Então, foi através do UFC mesmo, né? Eu vi as lutas do Royce, né? Há muitos anos atrás, eu que era um iniciante no jiu-jitsu, então me apaixonei pelo MMA. Futuramente lutei o Jungle Fight, um evento brasileiro, depois lutei o Fury Fight, e depois lutei no Japão, lutei nos Estados Unidos, até chegar no UFC. Jacaré, a diferença do jiu-jitsu aqui em São Paulo, como lá nos Estados Unidos, qual é a diferença? Você acha que lá nos Estados Unidos é mais pegado ou aqui no Brasil é mais pegado? Desculpa, ou aqui no Brasil é mais pegado? Não acho que não tem essa diferença, não. Tem muitos campeões agora nos Estados Unidos, né? A gente tem a oportunidade de exportar muitos campeões, então os americanos estão aprendendo muito jiu-jitsu, estão ficando bons. Inclusive agora já tem vários americanos aí que estão fazendo frente com nós aí no jiu-jitsu. E a gente tem que exportar a matéria humana deles também, né? Infelizmente a gente não tem um treino adequado de wrestling aqui, o esporte que eles são mais fortes a gente não tem aqui. E, em compensação, eles têm o nosso jiu-jitsu lá, entendeu? Muitos greys que criaram esse esporte estão lá, muitos campeões mundial brasileiro estão lá, então eles estão na frente. Outra pergunta, Jacaré. Do UFC para o MMA, qual é a diferença? A diferença é que o MMA é um esporte criado pelos greys. Certo. Que é o Mixed Martial Arts, a mistura das artes marciais, na qual eles colocaram para mostrar que o jiu-jitsu era o melhor. Eles mostraram que o jiu-jitsu é melhor. Tanto é que hoje é impossível você lutar MMA sem você saber jiu-jitsu. E o UFC é um evento de MMA. Certíssimo. É isso aí, rapaziada. Mais uma vez, ficamos aqui no programa Nacional Esporte. Valeu.